Existe um lugar dentro de cada ser humano, um espaço sagrado onde vivem memórias, dores, bloqueios e também a chave para a cura. Hoje, você terá a oportunidade de acessar esse lugar por meio do Ho'oponopono mágico, uma prática ancestral havaiana que, quando repetida com intenção, é capaz de reescrever sua história emocional. Este áudio foi criado para ajudar homens e mulheres a libertarem-se de traumas, curarem memórias inconscientes e abrirem espaço para uma vida cheia de abundância, saúde, equilíbrio e amor. Durante esta prática, você ouvirá 108 repetições sagradas, cada uma carregada de energia transformadora. A orientação é simples. Mentalize ou diga seu primeiro nome antes da palavra abençoado ou abençoada a cada pausa. E se você deseja aprofundar essa conexão e acelerar sua transformação pessoal, acesse o link na descrição e descubra o Ciclo de Conexão Universal, um guia completo para alinhar sua mente, alma e energia com o fluxo da criação. Vamos começar? Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo.
Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada,
sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata. Eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa.
sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, sou grata, eu te amo.
Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Abençoado, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grata, eu te amo. Parabéns por ter chegado até aqui. A cada repetição, você permitiu que suas células recebessem amor, que seu coração se curasse e que sua alma fosse tocada por uma energia superior. Repita essa prática diariamente. Aos poucos, você vai notar transformações sutis e depois, grandes milagres acontecendo. A vida começa a fluir, as mágoas se dissolvem e o amor, esse se torna a base de tudo. Abra os braços e diga: estou pronto para receber o melhor que o universo tem para mim. Porque você está. Para aprofundar ainda mais sua jornada, não se esqueça de conferir o ciclo de conexão universal no link da descrição. É um convite à expansão da sua consciência. Lembre-se, você é abençoado, você é amado, você é parte do todo. Eu amo você.